O que vocês acham de andar por uma calçada assim, toda molhada? Pergunto principalmente para quem mora no exterior. Você consegue encontrar uma calçada desse jeito? Fica constantemente molhada, você tem que passar pela rua, né? Água empoçada. Será possível encontrar isso no Japão, no Canadá, na Suíça, Estados Unidos? Agora em São Paulo é possível, a 10 minutos da Paulista. O prefeito Gilberto Kassab até hoje não fez nada. Será que o próximo vai fazer? Aí vocês têm esse portal lindo e maravilhoso da Prefeitura de São Paulo, né? Calçado, um direito de todos, né? Cheio de informações, etc. Né? Mas quando eu reclamo, olha a resposta que eu recebi aqui através do site Clique Denuncie, que é a única forma deles responderem, porque pelas vias normais eles não respondem. Em relação à reclamação de despejo de água na via pública, esclarecemos que não existe legislação a ser aplicada neste caso, visto ser água limpa e não utilizada. Ou seja, então se for água de bica, segundo a prefeitura, ela pode ficar jorrando eternamente que não há nada a ser feito. E quem quiser passar naquela calçada, que passe pela rua. É isso aí, prefeitura da gestão Gilberto Kassab, PSD, pupilo do Serra, né? Deixar bem claro aí. E o Serra já disse que quer dar continuidade à gestão do Kassab. Então, se for para dar continuidade a isso, a esse lixo de administração, esse lixo de atendimento, então tá mal, né? Será que até 2050 arruma essa calçada?